queria pedir pro Elias colocar a imagem de uma catleia. Essa é uma orquídea típica da Mata Atlântica. Presidente, se eu ou você ou qualquer pessoa entrarmos na Mata Atlântica e arrancar essa orquídea, a gente vai estar cometendo um crime inafiançável. Pode passar a foto, Elias. Isso aí é um ninho de siriema, ave típica da nossa região. Todo mundo já deve ter visto uma siriema. Normalmente elas andam em duplas. Se a gente pegar um desses ovos aí, quebrar, fizer um omelete ou mesmo atacar uma siriema, que seria algo inaceitável, isso seria um crime inafiançável. Pode passar, Elias. Isso aí é uma bactéria. Essas bactérias foram colhidas na Estação Espacial Internacional e elas estão presentes no espaço. Isso é considerado vida no espaço. Agora, Elias, passa a próxima foto. Isso é um feto de 12 semanas. Para o Supremo Tribunal Federal, isso não é um ser vivo. Isso não pode ser considerado vida. Agora mostra o vídeo, Elias. Esse é um feto de 12 semanas mexendo no útero de uma mãe. Obrigado, Elias. Miserável país que considera um ovo de uma ave, uma planta que não tem sentimentos, um ser vivo, e não considera um feto como uma criatura que merece o mesmo nível de respeito. E miserável uma Suprema Corte que assume as funções legislativas, contrariando a vontade popular. E essa história dos cientistas estarem procurando vida inteligente no espaço, gostaria de pedir ajuda à NASA para ver se encontra vida inteligente no STF.